Salve, rapaziada do canal, começando mais um vídeo diretamente... Lo Funk House. Rapaziada, sou o Henrique Aboladão. Sou Emily. Tava morrendo de saudade, viu? Eu voltei hoje, ontem. Eu ia falar que ela tava morrendo de saudade, mas ela já começou a falar. Claro, porque eu sou assim, direto, tava ela... morrendo de saudade. Ela já chegou assim na House ontem, então eu tava com saudade de vocês e por isso que eu tô aqui de novo. E eu tava com saudade. E assim, também tava todo mundo com saudade de mim. Menos eu, porque eu não conhecia ela na época da House, conheci ela ontem. Mas então, rapaziada, já antes de começar o vídeo, já deixa o like aí, comenta bastante ideias de vídeo que vocês querem aí com a gente, entendeu? Já ativa o sininho da notificação. É isso aí. Eu vou dar um tempo pra vocês se inscreverem, que o botão é aqui embaixo, então não custa nada, ó. Já se inscreveu, já se inscreveu. Já então, rapaziada, como vocês viram aí no título hoje, eu vou prender o Luizinho e a Andri no banheiro. Você tá ligado, o mais novo casal da House aí. Os dois estão andando muito junto, tá muito grudado, não desgruda. E eu vou ter que grudar os dois de novo agora, né? Se o bagulho era eu desgrudar, mas eu vou ter que grudar eles dentro do banheiro. Vamos vendo que vai dar, entendeu? Né? Entendeu? Se eles não desgrudar nem pra comer, pelo menos no banheiro, vamos ver se eles tomam banho junto. Entendeu? Então agora a gente vai procurar eles. Sim. E vamos inventar uma parada. Falar, ah, tem alguma coisa jogada aqui dentro. Pá, pá. Prender eles e é isso. Vamos embora. Cheguei, meu compadre. Quando vocês veem esses dois juntos aqui, com certeza tá fofocando. Mas a parada. Então, tem que me envolver e na reputação. Você não é Maria Fifi? Lógico que eu sou. Vai ter que envolver ele na. Tem que envolver, ô parceiro. Mas o bagulho é o seguinte: aqui, o papo é, tava puxando o vlog com ela aqui. Você não viu o Luizinho? Ah, é, é. Me deu um olhando aqui, o que é, mano? Tem André, mas o cabelo tá maior. Ai, cara, ó, mas o bagulho é o seguinte: você não viu o Luizinho, não, pá? Vale. É, nós tava falando deles agora. Ô, Glória, quem é que sumiu de novo? Não, não vi. Não, ele tava aqui agora há pouco, aqui fora, mas... Então, o bagulho é eu procurar ele aí, porque... Os dois tá muito junto aí, desde ontem ele tomou banho, vou prender os dois no banheiro, vamos ver se... Não tomou banho? Deixa eu ver o que não, mas é verdade, ele não tomou banho ontem. E aí, Luizinho? Ixi. Não, pessoal. Não é convite não, pô. Para. Ele... Tinha falado, ah, eu acho que eu não vou tomar banho não, porque, tipo, tá mó frio. Ah, pelo menos ele tá economizando água, né? Tem que ser homem, né? Ai, não tomou banho, tem que ser homem. Vai, mas... Duvi, ela ficou dois dias sem tomar banho já. Ainda mais em Curitiba, que é bom. Já mais, eu fiquei três. Então, quantos dias você já ficou sem tomar banho? Nenhum. Duvido. Eu moro 40 graus abaixo do... Não, não tem como. Eu tenho que tomar banho 5 segundos. Eu tomo 5 banho por dia. Não, demais, mas eu economizar água, entendeu? Tem que racionalizar água. Eu tô vendo. Tem pouca água no mundo. Olha aí, cara. Não, verdade. Vamos economizar água. Vamos tomar banho junto. Olha ele, vamos tomar banho junto, Emily. Só joguei no ar. Esse é o RK, gente. Para. Ele tem essa carinha de santo. Quer cortar meu nariz e minha boca, mano? Não sei. Ué, mal, mas aqui é muito baixinho. Tá muito baixinho, deixa eu ficar aqui, ó. Nossa, mas é verdade, agora tô vendo os dois combinam. A cabeça da Rica parece uma cabeça de tartaruga. Pai, a minha cabeça parece logo um kiwi. Papo reto. Ainda mais que eu não. Mas é isso, rapaziada. Muito obrigado aí. Eu vou procurar o Luizinho agora pra ver. E vocês dois no banheiro? Quando vai ficar trancados? Então, pode vocês puxar aí. Aí você fechou a mãe, né, Rica? Mas a Emily tá solteira? Não. Orei, velho. Mas é isso mesmo. Eu vou puxar, vou procurar o Luizinho. Rica, tá com eu vou fazer questão de ver todos os comentários desse vídeo. Se tiver muito comentário nesse vídeo, eu e a Júlia já puxa esse preso do banheiro. Yes. As Maria Fifi. Eu nem queria, hein? Aí, vou procurar o Luizinho agora. Vamos lá procurar ele, prender ele no banheiro. Meu parceiro. Cheguei. Tá suave? E aí, gordinho? A luz não tá da hora. Você tá fazendo o quê? Tô tirando foto desse casal aí. Casal? Aí, eu tava pensando de vocês dois agora, mano. Hoje a gente, eu e a Emily ficou lá embaixo, lá na limpeza da cozinha, e vocês dois vão ter que limpar o banheiro aqui, entendeu? Não tem como esperar, não? Não. Que o Kevin pediu agora. Não, vai tirar só umas fotos. Mas ele que pediu pra tirar umas fotos também. Ah, mas ele que falou agora, vamos subir e falar pra vocês. É, se falou pra lavar o banheiro agora. Quando a gente vai tirar a foto, a gente vai. Anda lá, logo, passa rapidinho, tá? Não, lava o banheiro, fica livre, aí fica de boa pra gravar os conteúdos. Ah, lá. Os dois vão ficar juntos de qualquer jeito. Bom, vai pra lavar aqui o banheiro. Isso aqui mesmo. Mas aí você vai se banheiro? É, parceiro, ela quer do quarto aqui. Embaixo dessa mulher lavar o banheiro. Eu vou lavar. Você vai deixar ela lavar sozinha? Oxi, tem nada a ver, mano. Que história. Tem que passar bom, mano. Tá bom, eu pego lá pra vocês lá. Vai lá, meu parceiro. Vai, gordinho. E aí, cara? Sei de nada. Chora, parceiro. E aí?
Só chora. Ele nem gostou, né? Só chora. Mano, eu ganhei as ideias fácil. Ganhei as ideias fácil. O Luiz é muito inocente, ele mano. Ele não se pode te matar dentro. Pá. Oxi, ele vai fazer a data agora? Não, não, ô gordinho! Ô! Eu vou fazer a tatuagem também, louco! Já foi, já, rapaz! E aí, vai ficar? Vai ficar aí, vai lá e vou botar aí! Não, tá louco? Você vai outro dia! Eu vou fazer também, parça! Ô, mano, eu queria fazer, mas vai ser eu? É tio louco, mano! Se fazer, eu vou ficar muito bravo! Papo reto! Eu que queria fazer, mano! Vou ficar na neurose. Que ódio. E agora? Tá aqui com a tua cara? Tá bom, não? É? Não quer ficar olhando pra minha cara? Quero! Não? Deixa eu aqui. Não, até agora eu queria, agora eu quero. Que bomba. Que saco, que ódio. Ódio do quê? Essas brincadeiras. Não tá bom ficar comigo, não? Mas eu não queria ficar aqui, tô com calor, com um negócio de frio. Oxi, eu também tô. Fazer o quê? Tirar a roupa? Gostou da ideia, não é? Não. Fala. Eu te falo, não tá estressada, não. Mas eu tenho culpa, não. Oxi, mas eu tô estressada, desculpe todo mundo. Tô estressada por quê? Porque eu tô. Eu tô te perguntando por quê? Não, eu tô estressada. Por quê? Por quê? Oxi. Tem que ter motivo, né? Lógico que vai ser estressada. Ah, eu vou levantar e estressada. Não existe isso. Tô estressada. Não existe isso. Mas existe sim. Não existe. Eu já tava estressada, não tava nem a frente, era a foto. Quanto mais ficar preso aquele joelho. O que você quer que eu faça? Ai, minha orelha, ó. O que você quer que eu faça pra te desestressar? Não sei. Hã? Tenta aí me desestressar você? Quê? Tenta me desestressar. Fala o que você quer fazer. Eu te faço o que você quiser. O que eu quiser, pode. O que eu quero fazer, pode fazer aqui. Querendo acordar bem. É? Uma pena, né? Uhum. Tô triste. Por quê? Tá triste, tá estressado, tá tudo hoje, né? Tô. Fala por que tá estressado. Porque eu tô, não pode não. Pode, mas eu quero saber o motivo. Não tem motivo, o motivo é meu. Fala. Na minha cabeça. Acho que foi doido. Mas eu trouxe meu celular. Celular, vou fazer o que no celular? E aí, ô, seu sapo, pilantra. Que bomba. Progresso, ó. Lele! Que ódio, mano. Que inocência. Ódio do quê? De tudo. Tudo o quê? Você não vai falar, não? Tô estressada. Me fala por quê? Porque eu tô. Me fala por quê? Não tem motivo, não. Ninguém fica estressado sem motivo. Eu fico, eu não sou todo mundo. Não existe não, isso. Chapou. Tô falando que você é todo mundo. Tô falando que não existe isso de mim. Não beija, não? Não? Não tô beijando, não? Não. Tô sim. Cala com a mão assim, ó. Eu não vi, não. Tô brincando. É isso. Você é mais necessário que eu, né? Você não quer, eu vou fazer o quê? Pode parar. Vai amanhã mesmo. Amanhã não, vai na segunda mesmo, como você falou. Não vou ficar até quarta, não. Tá bom, embora? Eu vou. Quer ir embora? Quer. Deixa eu ver. Não embora, não. Não passa. Se quiser que eu vá até agora, que hoje eu vou. Para de ser louca. Tô falando pra você ficar. Tá
E vai me bater? É. Por nada? Não, bater ou beijar. Qual você escolhe? Os dois. Tá. Beijou. Agora me fala por que vai bater, não. Eu não vou bater. Eu sei que não. Oxi, se eu bater... Não, acontece o quê? Não tem motivo. Ah, foi? Não tem motivo. Eu arranjo um motivo no instante. Doidona. Vamos dormir aqui, mulher, hoje? Vamos? Se não fosse quente, eu ficava aqui. Dormia no box? Coragem. Se era com você, eu durmo até no chão. Agora eu me dei agora, né? Hã? Gostou? Não, gostei. Nossa. Tô brincando. Nossa. Que louco. Tu tá muito quente. Não tem Nossa. Ninguém aí, não. Vai ficar batendo com você. Nossa, eu tô com o celular. É, vai ficar pra mim. Pros outros, mano. A internet nem pega daqui. Tu. Olha aqui, ó. Ô, mano. Oi. Abre a porta do banheiro aí pra mim. Poxa, você ficou preso. O RK fazendo gracinha, prendeu aqui no banheiro das meninas. Mas prendeu para quê? Por gracinha. Não. Com quem? Abre aqui. Você tá preso com quem? Abre aqui. Você tá preso com quem? Com a minha mina. Mas então, aproveita aí. Mas eu vou ver, eu tô aqui há muito tempo já. Não deu beijinho ainda, não deu um beijinho. Mas tá com calor, velho, abre aí. Tá muito quente, já dei vários beijos aí. Beijo, eu beijo ela fora daqui, olha. Não, mas beija aí então. Se tá quente, tira ela, tira a mão. É, eita, eita. Poxa. Muito obrigado. Eita, falando. O meu papo. Tira a roupa. Vai. Tira você. Vai. Após. Oxi. Quer alguma coisa? Tira a roupa, tira a roupa. Fosse bom, né? Aqui. Se eu ligar tudo, vai falar. A mesma história, o Ricardo deve ter falado pra todo mundo. Quem vai abrir? Falou pra todo mundo, né? Uhum. Esperar uma vontade agora dele. Bate na porta aí. Oi! Olha. Eita, bicha! Não era pra lavar aqui? O que você tava fazendo agarrado com ela? Não era pra lavar o banheiro? O banheiro nem tá lavado. Vocês não desgrudam muito. É que tá muito quente. Jogava uma água. Nunca mais. Pum. Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Tá louco, mano. Deixa eu ver. Olha. Rapaziada, ó. Falei pra. Ó. Tá calor nada, meu parceiro. Tá mesmo que eu tava. Não tá calor, não? Fica aí dentro. Daí, doidão. Capita. Ô, meu braço. Meu braço. Fica aí dentro. Não vou ficar, não, parceiro. Se liga, rapaziada. Tinha vassoura aqui, ó. Tinha os bagulho aqui, não lavou porque não quis. Ficou dando beijo, certeza. Meteu uma mão no banheiro, parceiro. Eu não, a função de lavar o banheiro não eu. Eu liguei porque eu achando que ele ia abrir aqui pra mim, né? Meteu um louco. Meteu foi um louco, então. Esquecer de vocês aí dentro. Foi, mano. Então, piorzinho aí, mas. Tá muito quente, mano. E se tá quente, por que você tava grudado lá? Tá calor? Vai ficar longe, vai adiantar do quê? Mas tá calor, fica mais junto, vai ficar calor mais ainda. Calor não tem mais. Problema com ela. Mas então, gostou lá de ficar ouvindo? Tinha um apum. Não. Ele me estressou, não gostei não. Não, aqui. Gostou não? Tu não gostou não? Gostei. Deu logo uma bonezada na cabeça, não gostou não? Pô, então toma. Mas então, rapaziada, ele ficou preso hoje aqui no banheiro. Espero que vocês tenham gostado aí, certo? Não, ninguém Sim. gostou. Se vocês estão gostando aí do pai aqui, tá puxando os vídeos aí pro canal, comenta aí, ó. Tô gostando do RK puxando os vídeos. É, eu só quero saber se você está gostando. Aí deixa muito bastante like. Que comenta também, merece, entendeu? Né? E é isso. Hoje esse foi o vídeo, entendeu? E diretamente... Love Funk House!